procuro uma certa determinação, fome, paixão, essas três coisas. Determinação, fome, paixão, necessidade. Entendeu? É, o líder tem que ter uma certa urgência em fazer as coisas. Não pode ser uma pessoa muito acomodada. Líder nunca é acomodado. Uma pessoa que tem um certo fogo, um certo fome, quer fazer as coisas rápido, eficaz. Então, tá escrevendo essas qualidades? Tá. Tô te gravando, hein? Isso vai pro vídeo. Dá olá aí pra todos aí do canal. Hello, people. Hey guys! Então, agora, gente, como vocês estão vendo, a gente tá organizando pra vocês um método um método de trabalho. É assim que funciona. Brainstorming é assim mesmo. E aqui na Fluix, a gente fala de transparência. Eu acho que muitas empresas não têm isso, elas não abrem as portas pra mostrarem para o público o que acontece dentro da empresa mesmo. Aqui na Flux a gente não tem problema com isso, que a gente quer o crescimento de todos vocês. Tá bom, Miriam? Então, onde chegamos? Me fala o que a gente falou, acabou de falar agora, o que a gente estava falando. O terceiro ponto, que o líder tem que ter experiência igual autoridade. Ou, então, ele tem que ter experiência, paixão, necessidade. Ele tem que ter fome, Sim. entendeu? Ele urgência. Urgência. A palavra-chave é urgência. Uma certa urgência para fazer as coisas. Uma certa Não pode determinação. como Não pode ser uma pessoa acomodada. Então me fala o que a gente procura do 1 até o 3. E o 3 é vários pontos, né? Eu falei, 1 é uma coisa, 2 é uma coisa. Então, 1 é uma coisa bem específica, o número 2 é uma coisa bem específica. E o número 3 é várias coisas. Eu vou explicar por que isso, mas me repete para mim 1, 2 e 3. Um, ele tem que saber trabalhar sob pressão, Ok. porque com certeza o líder, ele é o mais cobrado, Sim. ele é o que vai impulsionar a equipe toda. Sim, com certeza. Segundo, ele tem que ser comunicativo, porque não adianta ter pessoa na liderança que não fala nada. Sim. Como que ele vai passar a tarefa para a equipe? Como que ele vai impulsionar a equipe? Sim. Comunicativo também não é só que ele fala, mas ele sabe falar. Também, que tem uma pessoa comunicativa, uma pessoa que dominou os princípios da comunicação, entende dos princípios da comunicação, tem uma inteligência emocional boa, sabe sentir as pessoas, sabe ser flexível. Então, comunicativo é tudo isso. É tudo isso. Uma pessoa comunicativa tem um bom senso de lidar com as pessoas também, sabe passar informação, como você falou. Muito bom. Número 3. Ele tem que ter experiência. E Experiência. igual a autoridade, né? Porque com a experiência e a autoridade, a pessoa é uma pessoa segura do que está fazendo. Exatamente. Ele não vai fazer qualquer coisa de qualquer forma. Ele não vai fazer as coisas por medo. Ele não vai desanimar a equipe. Ele sabe o que ele está fazendo, né? Ele tem o conhecimento necessário para poder atingir um certo nível de performance, um certo nível Isso de é a conhecimento. pessoa. Certo nível de conhecimento te dá o quê? Certo nível de conhecimento, ele te dá uma vantagem quando você vai agir com o seu cliente. Você está notando isso que eu estou escrevendo, que eu estou falando. Está notando. Né? Não é só segurança que ele sabe ah, não vai fazer isso. Não. Ele tem uma base de dados, vamos dizer, que ele ganhou nos anos, números e pesquisas e fatos. Não é só segurança, mostrar segurança. Você tem que realmente ser apaixonado pelo mercado que você trabalha, pesquisar, entender, ver o competidor, entender os outros pacotes, saber quanto que custa o produto do competidor, competência pessoal dentro do produto. Isso é experiência. Tá bom? Pode anotar, depois a gente coloca as anotações aí no vídeo para todos verem também. Tá bom, Miriam? Gente, de verdade, as sessões que a gente faz um a um com os líderes são assim mesmo. Então, muitas vezes nós aprendemos juntos mais.
Por que que eu, por exemplo, eu posso falar essas coisas? Porque eu já provei. Eu já provei essas coisas que eu falo para vocês. Então vem de uma o meu conhecimento, vamos dizer, ele vem de duas fontes. Ele tem a fonte da do aprendizado, que você vai, pega, estuda o assunto, e depois você tem que aplicar. Igual o quê? Igual teoria física. Teórica e física aplicada. Você não pode ter só física teórica ou só física aplicada. Isso eu falo para todos, a Miriam está me ouvindo aqui, mas é mais para vocês mesmo. Você não pode, se você sabe de um assunto, você não pode só saber teoria. Você tem que provar. Você tem que ter os dois. Então, por isso que quando eu falo, por exemplo, nós temos uma metodologia muito forte, um exemplo, porque eu estudei muito metodologias, criei a minha própria, isso até antes da Fluency, e depois eu fui e apliquei essa metodologia. Quando vi que os alunos gostavam e tinham resultado, aí sim tinha uma fonte de conhecimento. Então, tentam sempre buscar essa fonte de conhecimento. Tá bom, Miriam? Estou gravando isso. Sei que estou falando rápido, não vai poder anotar tudo isso com tanta rapidez. Fica tranquila. Você me manda para eu poder anotar com calma. A gente vai colocar ele já já. Né? Mandar colocar as anotações, a gente já coloca ele para todos. E aí você pode acessar também. Tá bom, gente? Então, assim, isso é para todos. Mas, Miriam, então vamos voltar para o nosso assunto. Tá bom esses três? E aí você vai procurar essas qualidades, você vai separar, e você vai separar eles, porque você não pode fazer um grupo dessas pessoas também, juntas. Tendo muitas qualidades, uma equipe especialmente, ela é muito forte quando não tem muitas qualidades iguais. Se você conseguir ter uma variedade de qualidade, então, e de defeito também, tá? Então você consegue ter um equilíbrio melhor na tua equipe. Então sempre tenta. Quando você for formar a equipe, isso você pode escrever agora, número, vamos dizer, ponto número B, por exemplo, a gente falou A, 1, 2 e 3, e B agora. B agora é formação de equipe e quantas pessoas, por exemplo, e personalidades. Então é isso, a regra diz: quanto mais qualidades, mais mix de qualidades, melhor. Porque você consegue ter uma equipe bem mais flexível, bem mais estável também, tá bom? Ok, então mais qualidades e defeitos também, normal, todos temos defeitos, né? Mas cuidado para não aconselhar, por exemplo, dois defeitos iguais no mesmo grupo. Então, por exemplo, duas pessoas arrogantes. Pode ser até bom para a competição, então depende muito. Não é só isso que eu falo, que é uma regra, que não sei o quê. Eu acho que uma das coisas mais importantes é a gente ser flexível pelas circunstâncias que a gente enfrenta na vida, em geral. Ok, eu acho que de conteúdo, tá bom, gente. A gente está falando de líderes, qualidades e características dos líderes. Isso foi parte de uma das nossas reuniões matinais aí de brainstorming da Fluency. Espero que vocês gostaram. And I'll see you on the other side. Miriam, dá um tchauzinho. Bye-bye. Ok, see you guys. Bye-bye. She just wanna close it.